Horácio Duarte, representante de Morena ante o Instituto Nacional Eleitoral, INE, anunciou este miércoles que planteará ao partido reduzir em 50% os salários de seus legisladores, tal como se propôs em campanha. Duarte diz isto antes de uma reunião privada que ao virtual presidente eleito, Andrés Manuel López Obrador, sostuvo com os futuros deputados e senadores morenistas. Em la campana de este ano, Morena riso de la austeridade una de suas bandeiras. Incluso, López Obrador prometeu ganhar a mitad de lo que gana é o actual jefe del Poder Executivo Federal, Henrique Pena Nieto. Por separado, também previu o encontro entre legisladores morenistas eleitos, la líder nacional de Morena, e Edcol Paulevski, advirtió que ao partido não permitirá desfiguros entre seus militantes. Primer lineamento para nós outros, muito importante, los princípios, los valores, la ética e y la moral que vamos a defender. Lo vamos a decir muy claro, podemos perder senadoras, senadores, diputados, diputadas, pero no los principios, dijo la dirigente, mas notícias, las reformas que a MLO enviará ao Congresso va a cambiar la ley del servicio profesional docente, Moctezuma Barragán.